É, os bolsonaristas estão espalhando aí, fazendo um documentário sobre o Cleriston, conhecido como Clezão, que morreu na Papuda, né? Mas duas coisas que eles não dizem pra vocês. Primeiro, o Cleriston morreu por sequelas do Covid. Quem é que ficava espalhando por aí que vacina mata, causa AIDS, vira jacaré, incentivando seus próprios seguidores a não tomar a vacina? Era o Xandão, o Lula? Segundo, quem é que falava mentiras acerca do pleito eleitoral ao ponto de levar seus seguidores a ir até Brasília? Que tinha uma sala secreta, que nunca liberaram tal código fonte, esse bando de mentiras que já foi amplamente desmentido. Vocês acham mesmo que se o líder máximo não tivesse espalhado essas mentiras, o Cleriston teria ido para Brasília? Ou estaria na casa dele celebrando o Natal, o Ano Novo com a família dele? Quem matou o Cleriston de verdade?